Parabéns, São José dos Campos, SESC. Um prazer estar aqui, nós somos os Sertões. O baterista Pernalonga é um reloginho. Eu acho que isso é por causa do horário de verão. A gente chegou de Recife ontem e está se adaptando a isso uma hora mais, uma hora menos. A Chuva, nossa grande convidada, sempre está presente, veio aqui para São José, da guarda-graça de épocas do cordel. Mas a estrada da música é a mesma, a gente só mudou de transporte. E o fim do cordel propicia novos encontros, novas composições. Ou seja, nada se acaba, tudo se transforma. Maestro Deco Trombone de Camaragibe, Pernalonga do Alto Zé Brubinho, meu maestro e arranjador e produtor do disco, Rafael Duarte. Eles também têm outras modas, mas a gente converge muito bem nessa aqui, nesse quarteto brincalhão. A gente gosta de brincar de música no movimento sério de trabalho. Então vamos continuar, porque a próxima fica para depois. Próxima música é uma homenagem a Zé Ramalho, se chama Galope Rasante, e uma música do Mestre que a gente fez questão de trazer para o disco.